Just Dance 2019 está chegando com mais de 40 músicas, incluindo sucessos como I Feel It Coming. Bang Bang Bang. Bang Bang Bang. New Rules. Duru Duru. No Tears Left to Cry. Bum bum tam tam. Calypso. Calypso. 1, 2, 3. Calypso. 1, 2, 4. Calypso. 1, 2, 3. Nice for what? That's a real one in your reflection. Without a follow, without a mention. Assista essas e muito mais gameplays agora no canal Arthur VideoSong.